bem essa assim, pizza tem poucos tipo, roupa segundos com figurinos, sabe? Rose e a Rachel também. I thought you'd anchor me down. Tinha um dente, né? Sei lá. É, gostou. Tá muito feliz. I wear my I'm not afraid to die.
é linda, né? Nossa, eu tocava ela no comecinho da minha carreira. All of the buildings and all of the cars were both just a dream in somebody's head. She pictures a broken glass, pictures a stain, she pictures a soul. Escapei just like you. Oh, you like.